dizer. Vives deprimido, sem paz o teu viver. Mas Deus me manda agora te dizer assim: eu te amo e me preocupo com você. Tua vida é vazia, você falta alegria. Envolta em fantasias, já não crê mais em ninguém. Você precisa conhecer o eterno Deus, pois a solução pra tudo ele tem. Uma vida nova tem para te dar, basta apenas atender os seus chamados e abrir o coração e aceitar. Com certeza tua vida vai mudar. A tristeza e a solidão irão fugir e a vitória pra você irá sorrir. Veja quanta vida há pra se viver. Jesus tem uma vida nova pra você. Se falta alegria, envolta em fantasias, já não crê mais em ninguém. Você precisa conhecer o eterno Deus, pois a solução pra tudo ele tem. Uma vida nova tem para te dar, basta apenas atender os seus chamados e abrir o coração e aceitar. Com certeza tua vida vai mudar. A tristeza e a solidão irão fugir e a vitória pra você irá sorrir. Veja quanta vida há pra se viver. Jesus tem uma vida nova pra você. Jesus tem uma vida nova pra você.